Fala galera, eu sou o Lucas Martins e no vídeo de hoje nós vamos cantar uma canção bem antiga. Alô meu Deus, fazia tanto tempo que eu não mais te procurava. Olha meu irmão, não sei como que você tá, como que tá o teu coração, mas escuta. Sabe aqueles momentos que você tá sozinho em casa ou no trabalho e bate aquele sentimento, às vezes até uma angústia, uma dor no coração? É saudade de Deus. Eu quero pedir que você preste bem atenção na letra dessa canção e deixe Deus falar com você. E se você é novo por aqui, inscreva-se no canal, deixe o seu like e deixe Jesus tocar o teu coração e a tua alma. Alô, meu Deus, fazia tanto tempo que eu não mais te procurava. Alô, meu Deus, senti saudades tuas e acabei voltando aqui. Andei por mil caminhos e como as andorinhas eu vim fazer meu ninho em tua casa e repousar. Embora eu me afastasse e andasse desligado, meu coração cansado resolveu voltar. Eu não me acostumei nas terras onde andei. Eu não me acostumei nas terras onde andei. Alô, meu Deus, senti saudades tuas e acabei voltando aqui. Gastei a minha herança comprando só matérias. Restou-me a esperança de outra vez te reencontrar. Voltei arrependido, de coração ferido, mas volto convencido que esse é o meu lugar. Eu não me acostumei nas terras onde andei. Eu não me acostumei nas terras onde andei. Não importa onde você andou, volta, volta e mata essa saudade. Abraça o Senhor. Um grande abraço e um beijo no teu coração. Tchau, tchau.